Abre bocão pro pai. Isso. Quem? Ixi, Maria, agora tá dançando. A moça abre o bocão. Bem grandão. Vem levar um bocão do mundo. Isso. É bom o quê? É bom nada. Pô, um monte aí. É você? É você lá? Você fazendo o quê? Dançando? Dança. Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Isso, vai. Sexy lady. É um bocão pai? Um bocão grande. Olha que bundona. Ó, quem tá chegando? Quem é esse? É o amarelo. É amarelo e o azul. E o carro? O carro é vermelho. Olha o homem que louco. Tá um bocão pai. Eita, que bocão grande. Ó, tá indo embora. O amarelo. Tchau. O amarelo foi embora. Ó, no metrô agora, tá vendo? Vai, como você vai de novo? Ah, não botou bocão novo, né? Não, novo, né? Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Bocão de médio. Bocão. Não, vai entrar no bocão, tá na piscina. Bocão de médio. Bocão. Quer que eu tire então? Isso. Opa, Gangnam Style. Sexy lady. Olha na piscina, se afogando. Korean, 나는 너. Baby, baby, 나는 more 좀 아는 너. 우리는 너. Korean, 나는 너. Baby, baby, 나는 more 좀 O quê? Acabou não? Ele 오빠 cagando. Gangnam Style. Faz um bocão. Sexy lady. Não, é um bocão pai. 오빠 Gangnam Style. Abre a boca. 오빠 Gangnam Style. Vai demais, ó. Abre agora um pouco. Demais, é. Isso, boca gostosa. Azul, O carro é vermelho. vermelho, E o homem é? Que cor que é? azul, E esse? amarelo. Exatamente. Mas tá acabando já o filme. Vai colocar de novo? Você quer ver de novo? Tá, vou colocar mais uma vez. Mas pra colocar mais uma vez, 오빠 Gangnam Style. eu quero que você me dê um bocão de médio. Aí pai coloca de novo pra você. Isso. Pai, De novo? você, Olha quem tá aqui, ó. Olha só quem tá aqui. Quem tá aqui? Quem é esse? Quem é esse aqui? seu pequeno, É o bebê Jimmy? E esse aqui? seu papai, Como que é o nome do papai? Como que é o nome desse cara aqui? papai, Papai é o quê? Tiago. tio, Vamos lá então mais uma vez? Vamos? pai, Pode? pai, 1, 2, 3 e já. E eu quero... Eita, que arroto. Olha o homem de óculos. Olha o meu companheiro. 오빠 Gangnam Style. Eita, Júlio. Gangnam Style. coisa, Dá um pouquinho. azul, Olha o menino. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. Toma, não tem que ir. 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 O que tem 뜨거워지는 o 여자. sapato? 그런 반전 있는
찾아보는 여자 Isso. Não, não é kick, filho. Ó, vou tirar você no começo. É a blusa dele, tá sujando. Ó. Não, filho, você não vai tirar então. Então vou tirar. Eu tiro? Ó, do botão. Vou tirar, tá? Vou tirar. Você quer? Então me dá um bocão de remédio pro pai comer. Come um pedacinho aqui, ó. Não, combina com o pai assim que a gente tava fazendo, filho. O pai vai colocar, mas come com o pai aqui, ó. Ó, dá um bocão. Dá um bocão. Tá fazendo boquinha. Não é boquinha, é bocão. Como que é o bocão? Ó, ele faz o bocão, quer ver? Ó o bocão dele, ó. Ó o bocão. 오빤 강남스타일 Tá fazendo bocão agora. Deixa o pai colocar comida. 오빤 강남스타일 Aqui, não! Bocão. 강남스타일 오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Bocão. Eita, moleque. Para. 성숙해 보이지만 어, último, 보는 último. 여자 A última pai para. 싶으면 묶었던 머리 Daqui, 보는 último bocão 여자 pai. 가렸지만 웬 Dá o último bocão pai. 보다 야한 여자 A moça. 감각적인 E o 여자 amarelo e o azul e o bocão. Quer mais não? 점잖아 보이지 Não? Dá um bocão, outro, vai. 내가 되는 완전 Delícia. 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 Bocão. Delícia. Manda com o pai assim. Eu vou te pegar assim, tá bom? Eu vou fazer um bocão aqui. Vamos sentar no chão, tá bom? Quer ficar aqui? Quer ficar aqui? Quer? Vou tirar. Tirei. Pronto. Então come mais um pouco com o pai. Você come mais um pouquinho? Você come mais um pouquinho com o pai? Come. Sim ou não? Não? Mas come mais um pouquinho com o pai? Para, deixa o pai coloca. 오빤 강남스타일 A moça, que bonita. Só pra comer um pouquinho. 강남스타일 Vai, bebê. 강남스타일 Bocão, vai comer outro. 오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Tá fazendo boquinha. É bocão, assim, ó. Ah. Faz um bocão de médio. Faz um bocão de médio. 너, 그 위에 나는 너 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 너 Bocão. 위는 É você? 그 위에 É você? 나는 너 Baby baby Tá bom, né? 나는 뭘 좀 아는 너 What I'm saying 오빤 강남스타일 É, tá fazendo cocô. Sexy lady. 오빤 강남스타일 Sexy lady. Agora sim, ó. 오빤 강남스타일 Pronto. Até tchau.